Bonsoir Brasil, bonsoir todo mundo. Olha que imagem linda. Essa aqui é a ponte mais bonita, mais maravilhosa aqui de Paris. Ponte Alexandre III, gente. Ó, deixa eu mostrar aqui para vocês. Aqui, ó. 1897 a 1900 foi a data da construção desta ponte maravilhosa que se chama Ponte Alexandre III. Ah, Alexandre III. Tá vendo? E lá no final, tcharam! Olha que vista maravilhosa da torre, hein? Hein? É bonito, não é? Vamos passear um pouquinho? E vocês acham que eu estou cansado? Não! Quantos ensaios eu fiz hoje? 2! Só 2? É, mas foram 2.000 fotos? Ai, meu Deus! Depois de 2.000 fotos hoje, só hoje, eu ainda estou vendo o pessoal tirar foto aqui, meu Deus do céu! Olha que casal interessante ali, olha, parece de Star. Será que são famosos, hein? Nossa, olha que bonito ali, olha isso, que lindo. Não, mas aquele casal ali tá alinhado, hein? Não, deixa eu mostrar, olha. Olha que casal bonito, ó. Ó. Olha. Que casal bonito, casal chique. Ah... Legal. Será que é da China? Será que ele é um cantor famoso? Será que é uma cantora, uma blogueira, uma atriz? Deixa eu mostrar um pouquinho mais de cá, ó. Toda uma produção. Produção, olha aí. Bacana. Legal. E ali outro casal. Pessoal bacana, pessoal muito bacana. Ó. Lindos, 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 lindos mesmo. Eita, quem tá aí comigo? Olha a Nalva. Olha a Dami Colina, Colima Oliveira. Ei, pessoal, olha só. Essa ponte, hein, Nalva? Já tá aí lembrando os passeios feitos nessa ponte. Que linda essa ponte. E aqui embaixo, olha, tem um restaurante que é o Fust. Tá vendo lá, ó? Que tá. Bomba no verão, hein? Esse restaurante é muito legal. Pessoal, hoje realmente foi um dia... Como eu gosto dessa ponte, gente. Olha quanta, ó, quanta arte, quanta beleza. E a gente vê isso tão de pertinho que você fala, gente, é muito bonito, é muito lindo. Meu Deus, é uma coisa. Deixa eu mostrar mais os detalhes, ó. Olha que lindo! Com o céu bonito. Ó, olha o dourado. Ó. E o dourado aqui, o pessoal não tá estragando, tá vendo? É um dourado ainda bonito. Olha o barco passando lá embaixo. O pessoal fazendo passeio de barco. Ó. Legal, hein? Muito bonito. Gente, hoje eu fiz um ensaio. 2, na verdade, né? Maravilhosos. Como é bom, né? A gente encontrar gente boa. Bacana. Foi muito bom. Graças a Deus a gente sempre encontra um pessoal muito legal. Deixa eu atravessar aqui. Opa. Atravessando rapidinho. Olha ali, tá vendo, gente? Já mostrei várias vezes esse ponto, que é a
a tumba de Napoleão Bonaparte. Eu sou apaixonado com essa parte todinha aqui, que envolve a Petit Palais, Grand Palais, Pont Alexandre III, e é depois essa parte aqui até chegar nos Invalides, lá, a tumba de Napoleão Bonaparte ali, não é? É muito bonito, não resta a menor dúvida. É um dos lugares mais bonitos aqui de Paris, não é? Marta! Oi, Marta, tudo bem? Então, pessoal, eu tô realmente até com saudade de vocês, porque a gente quase não tem feito lives, né, assim, nas ruas, né? A última live foi vocês vendo a minha cara, pessoal que reclamou, não é? Vamos fazer outras, porque não pode, né, ficar só também na rua, não. Eu quero responder vocês, eu quero conversar com vocês, eu quero levantar temas importantes, não é? Mas está um dia agradável, sem dúvida, um dia agradável, um dia cheio de acontecimentos, que eu fiz os ensaios. E deixa eu conversar um pouquinho aqui com vocês. A Maria Araújo está aí comigo. Cara linda. Oh, meu Deus. Eu tenho que aparecer, né, Maria Araújo? Não posso ficar escondido. Fica parecendo que eu tô devendo, que eu tô fugindo da polícia, que eu tô, sei lá, não tá pegando bem esse negócio de não aparecer. Ai, meu Deus. Mas enquanto eu tô na rua, eu gosto realmente de ficar atrás das câmeras. Eu acho melhor. Eu acho que a gente vai mostrando. Ali é um prédio da Air France, tá vendo? Olha, uma sede, né, da Air France. E olha para vocês verem como ficam os jovens aqui, também piquenicando, né? Tem uma banda ali, vamos ver lá o que que tá rolando ali. Vamos lá. Olha esse carrinho, que legal, gente. Adoro. Olha, é um passeio que é feito pago, ó. Tá vendo? Um passeio privativo. Inclusive tem aí, ó, se vocês quiserem pegar o WhatsApp, tá aí, ó. Tá bom? Depois parem aí e vê, pesquisem quanto que é esse passeio privativo aí, nesse carrinho, fazendo uma publicidade aí. Vamos ver essa banda ali, se tá. Eles devem estar treinando, parece que é uma coisa mais assim, tá vendo? Não é uma apresentação oficial, não. Mas tem o pessoal aqui piquenicando, ó. Olha aí que legal, ó. Vamos chegar lá perto? Eu gosto. Mas é um treino, é um treino, nada oficial. Acredito. É, piquenicando, Maria Araújo. Aqui em Paris a gente conjuga o verbo piquenicar. Vamos piquenicar. Eu piqueniquei, você piquenicou, nós piquenicamos. Porque aqui no verão, gente, piquenicar, ó, é uma das coisas que a gente mais faz, não tem jeito. Todo mundo sai piquenicando. Piquenica pra cima, pra baixo. Olha lá ela, a dama de ferro. Sempre lá, austera, firme, sólida.
hein? Paná! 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 Ai, meu Deus. Hoje, você sabe por que eu tô assim? Porque eu tô muito cansado. Quando eu tô muito cansado, aí eu fico doidão. Ai, meu Deus. Olha aí, mais gente piquenicando, não é? Hoje, olha, só para vocês terem uma ideia, eu vou tentar contar para vocês como é que foi meu dia. Então, fizemos o primeiro ensaio, certo? O primeiro ensaio foi na Torre Eiffel e os arredores. É, não vou entrar em detalhes nos pontos que nós fomos esses arredores da torre, mas foi 1h30, quase 2 horas de ensaio. Voltei para casa, aí eu comecei a... comi uma coisinha rápida, nem me lembro o que eu comi. Aí eu comecei a tratar as fotos desse primeiro ensaio. Só que não ia dar tempo, porque eu já tinha um outro ensaio às 4 horas da tarde. E aí... saímos atrasados, porque eu errei o endereço do hotel, achava que era num lugar e era em outro, então era bem mais longe, então por isso eu acabei atrasando um pouquinho. Enfim, começamos o ensaio às quase 4h30, 5 horas, e terminamos agora, foi um ensaio grande, agora são quase 10 horas da noite aqui. Olha como é que fica o dia, ainda está como está. São quase 10 horas da noite, são 21 horas e 52 minutos. E olha como está claro. Ó, não é? Ainda tem luz, não é aquela luz, mas é dia. Ó. E tô aqui fazendo live ainda com vocês. Então, é isso aí. Nesses dois ensaios, foram aproximadamente... a música do Michael Jackson. 2.000 fotos. 2.000 cliques que depois vão... A gente vai, claro, dar uma cortada ali de uma boa parte dos cliques. Eu edito e chega no final, entrego para os clientes um material lindo, maravilhoso, não é? E é isso aí, aí. Legal, uma banda tocando Michael Jackson em Paris.
gostaram ou não? C'est très bien, Maria Araújo. Très bien. E très bien. Merci beaucoup a todo mundo que está comigo aqui na live. Muito obrigado a todo mundo. Agora então, vamos encerrando, não é? Passei rapidinho. Olha a Lélia aí com a gente, fazendo esse passeio rápido. Eita! Legal! É, eu não sei, eles devem... Oh, gente, olha que lindo esse corredor de árvores. Vamos viajar aqui agora nesse corredor. Presta atenção. Ó, olha isso. Olha isso. Ó. Vum! Olha onde vai esse corredor. Ó. Bonito. Ó. Não é bonito? Ali. Para aquele lado, Ponte Alexandre III. Para o outro, os Inválidos. Pessoal, lembrando que vou marcar com vocês ainda essa semana uma live em Giverny. Não percam uma live em Giverny, em Versalhes. Estou programando um monte de surpresa ainda para essa semana, semana que vem. Antes de eu viajar, estou indo para os Estados Unidos, Boston. Vamos para Nova York também. Vocês vão para Nova York comigo. Estou indo para Nova York. Quais dias eu vou passar em Nova York? Eu nem sei. Ah, acho que é dia 27 ou 28 de junho. Se eu não me engano, dia 27, 28 de junho estarei em Nova York. Em Boston vou estar também os 2, 3 dias. E vou me... como é que diz? Reclusar. Não, como é que é? Ah, esqueci a palavra agora. Vou me... Ai, esqueci, tem uma palavra certa. Que eu vou ficar quietinho, bem assim, sumido mesmo. Durante os 4 dias eu vou para uma praia e quero ficar de boa na lagoa. Não é? E aí vai ter uns 4, 5 dias realmente que eu vou estar totalmente recluso. Tá? Lélia perguntando onde está. Eu estou aqui, Lélia, em frente aos Invalides, não é? A tumba de Napoleão Bonaparte. Ó, recluso, é isso. E do outro lado, a Ponte Alexandre III, certo? Então, é lógico que eu vou fazer algumas lives lá. Eu vou mostrar um pouquinho para vocês de Boston. Vou mostrar para vocês também de Nova York. Fato. Isso com certeza, tá bom? Mas essa outra praia eu acho que não. Não sei se eu vou aguentar. Vamos ver, vamos ver. Gente, então é isso. Hoje eu entrei rapidinho, só para dar um oi mesmo para vocês. E na verdade, eu já tô indo embora, tá bom? Mas... Ih. Ai, olha lá o que que acontece, olha. Polícia acabou com a festa. Por quê? Por quê? Por quê? Deve ser os vizinhos que devem estar reclamando da banda. Deve ser. Tá vendo? Ele apontou lá, dizendo que tem aquela parte lá que deve estar
Então deve ser por conta disso. Aqui é assim, gente. Você tem que abaixar a cabeça e falar, bom, fazer o quê, né? Fazer o quê? A Marta me perguntando, ah lá, torre piscando, 10 horas em ponto, c'est 22 heures pile, 22 horas em ponto, e olha lá, ela tá lá piscando, linda, maravilhosa, perfeita, olha que lindo o efeito, olha gente, olha que lindo que é isso. E vai ficar piscando durante 5 minutos. Cadê os coraçõezinhos? Coraçõezinhos, coraçõezinhos. Foi por isso que vocês perguntaram, né? Se a torre estava aqui perto, né? Foi por isso. Vocês já sabiam que ela ia piscar. Não é possível isso. Será que é isso? Olha que lindo, olha que lindo. Queria que fosse assim quando reclamamos do barulho. Ah! Viu como é que é, gente? E agora nem é horário. Imagina 10 horas, o pessoal tocando ali a musiquinha do Michael Jackson. Tava tão legal. E eles reclamaram, né? Fazer o quê, né? Fazer o quê? É assim, aqui é assim. Deixa eu dar mais um. Mais um aqui na torre. Olha que linda, olha que torre maravilhosa. Olha lá, olha como é que dá um efeito bonito, olha. Reparem para vocês verem o efeito desse pisca-pisca nesse horário. Ainda assim tá muito bonito. Aí é mágico, né? E fica durante 5 minutos assim, não é? E hoje eu já fiz foto dessa torre, viu? Ah, mas já. Já fiz foto. Quantas fotos eu fiz da torre hoje? Meu Deus, 500? 1000? Umas 1000. Olha, sem brincadeira, gente, eu devia entrar pro Guinness. Eu duviderodó. Olha lá, ó. Polícia também fiscalizando o pessoal, se tá tendo bebida, se não tá, se é. Eles estão aí pra botar ordem, né? Vamos botar ordem. Não é? Tá tudo ok. Pronto. E é assim, não é? É assim. A coisa acontece de forma séria, organizada, e assim é que é assim que acontece aqui em Paris. Eu tava dizendo o seguinte, eu deveria entrar, gente, por favor, faz um movimento aí para eu entrar pro Guinness, o homem que mais fez fotos da Torre Eiffel. Porque eu não acredito que tenha algum ser que hoje fez mais de 1000 fotos da Torre Eiffel. Não, não dá para acreditar. É difícil de acreditar. Ai, meu Deus. Mas tá bom. Não tem problema. Se eu não entrar pro Guinness Book, o meu público tá sabendo, já tá informado que eu sou um recordista. Representando o Brasil aqui em Paris. Ei, o Brasil sendo representado como o fotógrafo mais atuante na cidade de Paris. Pronto. Hoje eu tô falando muita besteira, né? Eu sou assim, gente. Quando eu fico muito cansado, eu acho que é uma forma de eu extravasar o meu cansaço. Vocês não têm ideia como que eu tô. Assim, eu já nem sei mais onde é que eu tô pisando, pra que lado que eu vou. Eu vou voltar lá pra ponte e mostrar pra vocês a ponte mais maravilhosa, mais esplendorosa de Paris, que eu sou apaixonado por essa ponte. E sou mesmo, declaro meu amor pela ponte Alexandre III. vamos lá, Ponte Alexandre III. Olha o pessoal jogando bola aí, ó. Jogando futebol. Aí você fala assim, nossa, alguém já devia estar pensando, né? Tá andando na grama. Não. Aqui é permitido andar na grama, sim. Existem pontos
que eles colocam a plaquinha e diz, não pode andar na grama. E o francês respeita e todo mundo tem que respeitar. Aqui não. Aqui a gente pode andar nessa parte sim. Tem uma plaquinha aqui, como eu conheço muito bem isso aqui, quer ver, ó? Vou mostrar para vocês. Eu acho que não pode jogar bola. Eu acho que não pode jogar bola. Mas ali eu vou dar um desconto porque às vezes eles não viram. Deixa eu mostrar aqui uma plaquinha que eu acho que fala isso. Pode pisar na grama, porque não tem placa que impede, fala. Quer ver, olha, se eu sou bom de memória, deve estar por aqui, ó. Quer ver, ó, ó, ó. Ai, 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 vai ficar feio pra eles, viu? Vai ficar feio. Olha aqui, ó. Jô balon. Jô de balon. Jô de balon. Strictement interdit. Jogos de com bola. Estritamente interditado. Coitados, eles não devem estar vendo. Eu não vou avisar. Eu não vou. Não vou. Lógico que eu não vou. Como é que fala? É, cortar o barato dos meninos, né? Mas é verdade, não pode. Essa é uma placa que diz isso, certo? Só que pode andar na grama, mas não pode jogar, olha. Jeu de ballon. Tá vendo? Jeu de ballon é jogo com bola. Com bola. Strictement interdit. Bom, então... Mas tá num ângulo aqui que eles não estão vendo, né? Vamos dar um desconto, vai. Vamos dar um desconto. A Lélia dizendo, Leandro brincalhão, descontraído, andando pelas ruas e tudo de bom. É tudo de bom. Aliás, é bem melhor. É isso aí, Nalva. Não tem que ficar fazendo live em casa. Nalva não, desculpa, Lélia. É isso aí, Lélia. Não tem que ficar fazendo live em casa. É vir pra rua e mostrar essa cidade linda. Essa cidade maravilhosa. Mas eu vou fazer live em casa também, tá? Por uma questão de trabalho, tá certo? Vamos descer ali no restaurante, vamos lá ver? Fosse. Vamos lá ver, vem comigo. Vamos descer no Rio Sena. Esse restaurante, gente, deu uma dó. Quando subiu o Rio Sena, alagou tudo. Tudo, tudo, tudo. De um lado aqui, deixa eu explicar. De um lado aqui... De um lado da ponte é um restaurante. Do outro lado é uma boate. Tá? Que ficam embaixo da ponte. Embaixo da ponte Alexandre III. Nós vamos descer. Eu vou mostrar para vocês. Com exclusividade ao vivo para todo o Brasil. Vamos lá, vamos lá. Nossa, nossa, tá bombando, hein? Quem me conhece sabe que eu detesto noitada. Eu não tô mais nessa fase, não é? Atualmente, né? Vamos dizer assim. Mas eu vou mostrar um pouquinho aqui para vocês. Vejam bem, são 22 horas e 10 minutos. Ainda é claro. E vocês vão ver como pontos que são considerados como baladas, tá? Isso aqui é um ponto de balada aqui, ó. Tá aí uma boa dica. No verão, inverno, isso aqui não existe, tá? Nada.
apenas verão. Ó, calma que vocês ainda não viram a balada. Eu posso inclusive entrar, se eu quiser, até sem pagar, sem nada, alguns lugares. Olha que restaurante bonito ali. Mas ali ainda não é a balada. A balada é ali, ó. É engraçado, é um lugar diferente. Deixa eu mostrar um pouquinho para vocês. Tem gente que gosta muito aqui de vir. Deixa eu ver o nome. Rosa. Rosa Bonheur. Fiquei aqui bem pertinho do da Ponte Alexandre III. Olha, tá bombando, hein? Tá bombando. Eu não vou entrar, né, pessoal? Ah, não. Não vou entrar, por favor. Não, nem me peçam, né? Acho que vocês também não querem, né? Deixa eu mostrar daqui de fora, ó. Só pra vocês sentirem um pouco a atmosfera. Eu não vou entrar, vai. Não, não dá. Vamos ver, quem quiser que eu entre. Ah, não, não vou fazer essa. Não, não vou, não vou. Não vou fazer essa. Vou só mostrar aqui de fora pra vocês, ó. Ó, pessoal conversando. Rosa Bonheur sur Seine. Ó. Não, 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 não quero entrar, vai, não quero entrar, não tô, e vai estar muito barulho, muita confusão, deixa quieto. Olha aqui, ó, muito mais agradável aqui fora, muito melhor. Muito melhor, ó, aqui um toalete, hein, toalete geralmente para usar. Acho que normalmente para o pessoal da balada deve ser, né? Olha o barco. Aí está. Gente, aqui não falta. Ah, pois é. Qual o grau de poluição dessas águas do Sena, Leandro? Boa pergunta, Lélia. É, o rio Sena, ele passa por um processo de limpeza, né? Inclusive, para os Jogos Olímpicos, alguns jogos vão ser realizados, né, nessa parte aquática, evidentemente, no rio Sena, tá? Então, é um rio que, claro, você não vai hoje entrar para nadar, claro que não. Ele está ainda passando por esse processo, não sei também como é que vai ser, mas eu sei que é um rio que não vejo, nunca senti mau cheiro, nunca vi uma poluição, sabe, considerável. Hoje, esses dias ele tá um pouco mais, a água tá mais turva por conta da chuva e tal, então ele tá mais assim, mas normalmente ele é limpinho, não é? Mas não dá, é claro, não posso dizer que dá para entrar, não é? E nem eu acho que é a intenção de ninguém fazer isso. Olha aí o piquenique. Mas ele tende só a melhorar, tá bom? Essa questão da limpeza do rio Sena. Olha lá o barco turístico.
Pessoal, então é isso. Espero que tenham gostado dessa live, que era para ser curtinha, ficou longa. Eu agora estou indo para casa. E é isso. Um grande abraço para todo mundo. Lélia, um abraço. Nalva, um abraço. Maria Araújo, um abraço. Gleison, um abraço. Gleison Moraes. José Miguel, um abraço. Que vontade de estar aí, né, Aline? É. Tem que vir, né? Tem que vir. Põe uma meta e venha. Uma meta na cabeça. Tá bom, pessoal. Vamos ver se amanhã eu consigo entrar também ao vivo. Não sei. Acho que não. Realmente amanhã eu vou estar assim já. Olha lá o barco com o jantar, ó. Vamos ver lá dentro, ó. Vai passar, vamos ver. Ó, olha lá, lá dentro é o restaurante, ó. Tá difícil de ver, né? Então é isso. Um forte abraço para todo mundo, viu? E não se esqueçam que também eu tô postando alguns vídeos no meu canal do YouTube, Fotógrafo Brasileiro em Paris. Vai lá também prestigiar no meu canal, tá bom? Forte abraço para todo mundo e fui! Valeu! Beijão!